porque reconhecemos a tua grandeza, reconhecemos o quão grande és. Reconhecemos, Senhor, que és por ti e para ti. Por isso, Senhor, nesse momento nós estamos aqui, Senhor, elevando nossos pensamentos diante da tua presença, porque sabemos que só tu, Senhor, tens a palavra de vida eterna para nossos corações. Reconhecemos que só tu és Deus e além de ti não há outro. Reconhecemos que se podemos chegar diante da tua presença é através do teu sacrifício na cruz do Calvário. Senhor, nessa tarde nós estamos aqui nos reunindo em teu nome. Os teus filhos, Senhor, estão nos acompanhando, Senhor, nessa live. Deus de amor, Deus de graça, Deus de bondade, nós te pedimos, Senhor, que o teu Espírito Santo venha nos dirigir, Senhor, em tudo aquilo que será feito. Porque, Senhor, nós queremos fazer tudo para a honra e a glória do teu nome. Pai, queremos entrar diante da tua presença, pelo único caminho, pelo único acesso que temos diante da tua face, que é através do sacrifício do teu Filho amado Jesus Cristo. Receba nosso louvor, receba nossa gratidão, receba, Senhor, ó Pai, nós te pedimos em nome de Jesus. Nós queremos, Senhor, nesta tarde ouvir a tua voz, nós queremos nesta tarde, Senhor, nos celebrar, Senhor, celebrar diante da tua presença, ó Pai, Deus de graça, Deus de misericórdia. Nós estamos aqui, Senhor, perante a tua presença, ó Pai, porque queremos mais de ti. Nós estamos aqui perante a tua presença, porque a nossa alma anseia, Senhor, a nossa alma tem desejo da tua presença, de estar perante a tua presença. Ó Deus de graça, Deus de misericórdia, reconhecemos que a honra, a glória e o louvor e a majestade pertence, Senhor, inteiramente a ti. Pai Santo, nos conduz em tudo, para que o teu nome seja glorificado, para que o teu nome, Senhor, seja exaltado no meio da tua igreja, no meio do teu povo, no meio dos teus filhos. Aqui estamos e queremos te agradecer pela oportunidade que temos de poder estar aqui, Senhor, de poder, Senhor, a qualquer momento, a qualquer hora, diante da tua presença. Ah, Senhor, queremos aproveitar, ó Pai, para te agradecer, Senhor, pela tua palavra que está, Senhor, entre nós, por nós, Senhor, ser conhecedor da tua palavra, ser conhecedor, Senhor, das tuas verdades, ser conhecedor do teu evangelho, ser conhecedor, Senhor, aleluia, do teu plano salvífico para nossas vidas. Ah, Senhor, queremos te agradecer, aleluia, porque quando o Senhor Adão pecou, quando Adão, Senhor, desobedeceu, saiu do propósito, saiu da tua direção, tu tomaste, Senhor, a iniciativa, tu tomaste, Senhor, a frente, e elaboraste, ó Deus, um plano de salvação para o homem, para a humanidade. Ah, Senhor, e nesse plano, poupaste o seu filho, e nesse plano, Senhor, tu entregaste o teu filho, Senhor, para sacrifício, Senhor, para perdão e remissão dos nossos pecados. Se nós hoje podemos, Senhor, entrar diante da tua presença, se hoje nós podemos, Senhor, nos encurvar diante de ti, se hoje nós podemos... Nós pedimos a tua direção, Senhor, nessa reunião, ó Pai.
Pai, para que o Teu nome seja glorificado, para que o Teu nome, Senhor, seja adorado, para que o Teu nome, Senhor, seja enaltecido na frente do Teu povo, no meio do Teu povo, no meio dos Teus filhos. Deus de poder, Deus de graça, Deus de bondade, oh Espírito Santo de Deus, a honra, a glória, o louvor e a majestade pertence ao Teu santo nome, pertence a Ti, Senhor, pertence a Ti. Digno é, Senhor, de toda honra, de toda glória, digno é de todo louvor, oh, aleluia. A Tua glória, Senhor, Senhor, a Tua igreja, Senhor, está aqui, o Teu povo está aqui, Senhor, aleluia, com propósito de buscar a Tua presença, de buscar, Senhor, a Tua face, Deus de poder, oh, aleluia. Ah, Senhor, a Tua graça, a Tua misericórdia, para a honra e glória do Teu nome. Amém e amém. Está reunida para juntos adorar o nome do Senhor. Estamos nesta noite, nesta tarde, no nosso grande culto de Santa Ceia. Já sentimos saudades deste momento de termos a comunhão com a Igreja de Cristo. Nós nos reunimos nesta tarde na congregação em Washington DC, Assembleia de Deus, Ministério do Belém, USA. Os nossos irmãos estão aqui do lado de fora, no parque lot. Quero dar a paz do Senhor a todos os irmãos
que já estão reunidos aqui para este momento da Santa Ceia. Nós vamos dar continuidade a este culto de adoração ao nome do Senhor. Vou estar fazendo uma oração e já em seguida ouviremos o hino da harpa cristã. Pai querido, no nome de Jesus, somos agradecidos por este privilégio tão grande que a tua igreja está aqui reunida, meu Pai. Os teus filhos estão aqui, Senhor, dentro das bases da lei, aqui do lado de fora, no parque, no alto do culto, da nossa congregação, participando deste culto e juntos vamos participar da Santa Ceia do Senhor. Espírito de Deus, pedimos a tua presença gloriosa, que nesta tarde o nome de Jesus Cristo venha a ser glorificado, exaltado, magnificado. E tu, querido e doce Espírito, tem liberdade de agir nas nossas vidas nesta tarde, em nome de Jesus. Vamos adorar a Deus com o hino da harpa cristã. Seja na mão do Santo do Senhor. Louvamos a Deus. Aleluia. Grande Espírito Jesus. Vamos louvar a Deus nessa tarde com o hino com nossa mãe cristã. Amém? Aleluia. 39. Todos os irmãos que estão aí nos seus carros, todos os irmãos que estão nas suas casas, são convidados a abrir sua harpa cristã neste momento e junto nós louvarmos ao nome Santo do Senhor Jesus. Com o hino 39 de nossa harpa cristã. Aleluia. 39. Alvo mais que a neve. Aleluia. Aleluia. Bendito seja o Cordeiro que na cruz por nós padeceu. Bendito seja o seu sangue, e por nós ali ele viveu. E eis neste sangue lavado, com roupas que tão alvas eram, os pecadores queridos, que por verdade se sentiu já pensado. Ah, o mais que a neve, ah, se neste sangue lavado mais algo que a neve se não existe mais algo que Jesus formasse conosco. Confessados e seguidos na
Deus, hoje, pro Jeová,
Senhor,
Glória a Deus, glória a Deus. Meus amados irmãos, nós louvamos a Deus por essa oportunidade de estarmos aqui juntos com vocês. Ainda estamos, né, nos ajustando aqui nessa noite, né, com o som, mas temos certeza que o Senhor Jesus já está falando ao seu coração, nessa tarde, né, nesse início de tarde, onde Deus vai falar com você, onde Deus vai falar com a sua vida. Nós vamos cantar apenas um hino, enquanto você oferta, dizima, enquanto você abençoa e é abençoado, o hino que fala sobre o sangue precioso de Jesus na cruz do Calvário. Adore Jesus no seu carro, na sua casa, onde você estiver, adore a Jesus juntamente conosco, porque Ele merece o seu louvor e a sua adoração. Aleluia. Aleluia! Nada além do sangue de Jesus, pastor Joel. Oh,
Amados, nosso tempo voa, não é? Fizemos uma programação aqui para que pudéssemos fazer este culto dentro de uma hora e já servimos a Santa Ceia. A palavra de Deus, no livro de Êxodo, capítulo 12, ele diz assim, 12:12. Naquela mesma noite passarei pelo Egito, matarei todos os primogênitos, tanto os homens como os animais, e executarei o juízo sobre todos os deuses do Egito. Eu sou o Senhor. Essa palavra aqui, ela é dita aqui pelo Senhor para Moisés. No versículo 17, ele continua dizendo: celebrem as festas dos pães sem fermentos, porque foi nesse mesmo dia que eu tirei-os do exército de vocês do Egito. Exércitos de vocês no Egito. Celebre este dia como decreto perpétuo por todas as suas gerações. A Santa Ceia do Senhor Jesus, nós lemos na leitura inicial, na primeira leitura, de que Jesus Cristo reuniu os discípulos e ali com eles partiu o pão e tomou o cálice e explicou para eles que aquele pão, ele estaria trazendo, naquele momento, o símbolo do corpo de Cristo. O cálice, o sangue de Cristo que seria derramado na cruz. Mas a Santa Ceia, como tipo, ela aparece em Êxodo, quando, na última praga, o nosso Deus, falando com Moisés, o orienta que haveria a morte de todos os primogênitos na terra do Egito, aonde não havia a marca do sangue. E em seguida ele fala que ali eles estariam celebrando a festa dos pães sem fermentos, porque naquele dia o Senhor estava livrando o exército, o povo hebreus, das mãos dos egípcios. E que eles deveriam celebrar este ato, este decreto perpétuo por todas as gerações. Nesta noite, nós estamos aqui celebrando a Santa Ceia, trazendo a memória da Igreja de Cristo. Você que está reunido nesta noite ou nesta tarde, aí no parque lote da igreja, e conversando com alguns irmãos, eu pude observar a tristeza no coração de olhar para o templo e não poder estar no templo. Nós podemos ver, irmãos, que este ato tremendamente feito na cruz do Calvário, ele abriu espaço para nos dar vida. Quando houve o ato da Páscoa lá no meio dos Egito, no Egito, no meio do povo hebreu, aquela Páscoa, ela ia marcar a saída daquele povo e nunca mais voltar para o Egito. Aquela Páscoa, ela trouxe a marca para os egípcios de que houve uma grande mortandade. E somente quem tinha o sangue na verga da porta é que os seus primogênitos não morreram. Na Páscoa de Jesus, quando ele morreu, ele foi à cruz. E lá na cruz, como na verga das portas, ficou no Calvário, marcado no Calvário, na verga do Calvário, o sangue de Jesus, trazendo que todo aquele que crê em Cristo Jesus será salvo. A eternidade, ela só vai acontecer para quem tiver a marca do sangue de Jesus. E nesta noite ou nesta tarde, nós estamos aqui como igreja, trazendo em memória o sacrifício, a Páscoa do nosso Cristo. O sangue na verga, lá na cruz ficou. E todos que olharem para o sangue e receberem Jesus serão guardados e não morrerão com o mundo, mas viverão eternamente em glória. Que Deus os abençoe em Cristo Jesus. E neste momento já vamos ao ato da Santa Ceia de Cristo. Aleluia! Nós queremos aqui convidar o grupo de louvor, enquanto eles estão aqui adorando a Deus, nós vamos aqui nos preparar, nos higienizarmos, vamos aqui, os pastores que vão servir a Santa Ceia, vamos aqui ao lado nos preparar, nos higienizarmos para a ministração da Santa Ceia do Senhor. Amém. Queria convidar o pastor Samuel
para fazer a leitura enquanto nós estamos nos preparando. Samuel, pode fazer essa leitura? Coríntios está aqui abertinho já. Coríntios, capítulo de número... 1 Coríntios, capítulo 11, a partir do versículo 23. Vamos fazer a leitura da Santa Ceia do Senhor. Eu quero cumprimentar todos os irmãos com a paz do Senhor. Vamos ler a palavra do Senhor Jesus. 1 Coríntios, capítulo de número 11, a partir do versículo 23, que diz assim: Pois recebi do Senhor o que também lhes entreguei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, partiu-o e disse: Isso é o meu corpo, que é dado em favor de vocês. Façam isto em memória de mim. Da mesma forma, depois da ceia, ele tomou o cálice e disse: Esse cálice é a nova aliança do meu sangue. Façam isso sempre que o beberem em memória de mim. Porque sempre que comerem deste pão e beberem deste cálice, vocês anunciam a morte do Senhor até que ele venha. Portanto, todo aquele que comer o pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será culpado de pecar contra o corpo e o sangue do Senhor. Examine-se cada um a si mesmo, e então coma do pão e beba do cálice, pois quem come e bebe sem discernir o corpo do Senhor, come e bebe para sua própria condenação. Pastor Giovanni, orando pelo pão. Amado Deus, Pai eterno, nós te louvamos e te agradecemos, ó Pai, por esta oportunidade que estamos na tua casa, Senhor. Desejoso, ó Pai, de participar desta ceia. Imaginamos, ó Senhor, como será o nosso coração quando participarmos contigo nas mansões celestiais. Pai querido, neste momento queremos te apresentar este pão, Senhor Jesus, feito pela mão do homem, ao qual vem representar o teu corpo, aquele que foi entregue na cruz do Calvário pelos nossos pecados, Pai. Neste momento nós consagramos, ó Pai, e te pedimos que tu abençoe teus filhos que irão participar. Sinta-se o gozo na alma de estar participando do corpo do Cordeiro. É que nós oramos em o nome de Jesus. Amém e amém. Graças a Deus, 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 Deus,
Você vai ajudar ele amanhã? Ela respondeu ele. Fabrício, Marcela, Pastor Samuel, meu amigo, Fabrício, tudo bem? Bênção, amém, glória a Deus. Adson, mas Gisele. Diego. Lisandro, irmã Fernanda, bem-vindo. Calma, só vou cantar assim. Restauração.
Irmãos amados que estão do lado de fora, no estacionamento da igreja, louvamos a Deus pelo privilégio de todos que estão aí, na comunhão do Senhor. Aqui nós sentimos a glória, a presença poderosa do Senhor neste lugar. Conforme a palavra de Deus, está escrito, disse Jesus, comei, este é meu corpo que é partido por vós, todos juntos, comemos do pão. Aleluia, santo, santo, aleluia, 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 nada além do sangue, nada além do sangue, que Jesus. Aleluia. Aleluia. Glória ao nome do Senhor. Pastor André, orando pelo caso. Aí, em nome de Jesus, nós estamos nesse momento, Senhor. Oh, aleluia, queremos te dar graças, Senhor. Oh, queremos te dar graças, Senhor. Pai, Deus, querido, pelo povo, que nós estamos comendo contigo. Em nosso momento, Senhor, nós queremos dar graças, Senhor, por milagres. Sim, por teu sangue que foi vertido na cruz do Calvário, Senhor, que nos lavou, que nos resgatou, Senhor, do pecado. Queremos te agradecer por tudo em nome de Jesus. Amém e amém.
Todos juntos, irmãos, lá no estacionamento, todos juntos, tomemos do cálice. Já convido, orando por esse momento sublime que Deus nos deu. Aleluia. Tem cavada a chuva. Aleluia. Santo. Bendito e exaltado é o teu santo nome, Jesus. Oh, que alegria, Senhor. Lembrar, Senhor, que tu estivesse ali com os teus discípulos, fizeste, Senhor, este momento, Pai, para que pudéssemos levar, Senhor, de geração em geração, e saber que o Senhor é conosco, Papai, e que em breve, Senhor, seremos contigo, Papai. Oh, Espírito Santo de Deus, continua aqui visitando os nossos corações. Continua visitando, Senhor, aqueles que estão ali no estacionamento, que estão no seu lar. Aqueles que não puderam, Senhor, fazer parte desse momento. A Ti honra, a Ti glória, a Ti louvor, Senhor. Nós Te louvamos, Jesus. Nós Te adoramos, Espírito Santo. Bendito é o teu nome e a tua presença.
Jesus, te agradecemos, Pai, obrigado, Senhor. Adore a Deus, você no seu lugar. Adore a Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Parque Lota, porque já está chegando o grupo das quatro, para que a gente dê continuidade a esse culto. Teremos uma breve pausa nesse momento e voltaremos em seguida para dar continuidade ao nosso culto de Santa Ceia. Amém e glória a Deus.
possa, Senhor Jesus, receber o louvor, que tu possa receber, Senhor Jesus, a oração que aqui foi feita nesta tarde, que tu possa, Senhor Jesus, receber, Senhor Jesus, diante de ti, porque tu és santo, Senhor Jesus, e a ti nesta tarde, Senhor Jesus, nós damos a glória, a honra e louvor. Não nos reunimos aqui em outro nome, a não ser o teu nome. Não nos reunimos aqui no nome, Senhor Jesus, de outro Deus, Senhor Jesus, nem mesmo no nome. Saudável de estar aqui na casa do Pai, adorá-lo. Que benção que estamos aqui na segunda etapa junto com os outros irmãos e não vai ser diferente. A glória do Senhor está aqui neste lugar. Quero convidar você neste momento, você que está aí no seu carro, você que está na sua casa, onde você estiver, ore comigo agora, vamos entregar este culto, já está entregue, mas vamos confirmar ele às mãos do Senhor neste momento. Logo após, o grupo de louvor estará louvando os hinos da harpa. E o presbítero Edinho fazendo a leitura da palavra do Senhor. E você glorifica aonde você está, porque esse Deus merece toda a honra, toda a glória e toda a adoração. Oramos a Deus. Amado Pai Celestial, nós te louvamos, nós te agradecemos. Neste momento, queremos entrar novamente à sala do trono diante da tua face, Papai querido. Queremos te apresentar o nosso culto de adoração nessa tarde. Queremos te apresentar, Senhor Jesus, as nossas ofertas. Neste momento, Senhor, nosso sacrifício, Pai, a qual saímos dos nossos lares, viemos no teu templo, na tua casa, esse templo feito pela mão do homem, mas o templo feito por ti está aqui presente, que é o nosso ser, o nosso coração, e esse ser tem sede de te adorar, tem sede de te glorificar. Papai querido, nessa hora abençoa o nosso culto, abençoa os teus servos que aqui estão. Aquele que está na sua casa, aquele que está aqui no Parque Ló, Senhor, que a tua glória nos envolva e nos dá um culto abençoado no nome de Jesus. Amém e amém. Aleluia. Vamos louvor, adorando o Senhor Guindado. Aleluia. Glória a Deus. Vamos louvar a Deus, estamos indo na arca, 291 da nossa arca.
com os irmãos. Pai Maria, nos ajude. Cantando 291. De cruz senti pela dia fugir, como em plena de ver, mas contendo essa cruz, pobre dela, Jesus, pela vida por mim.
Bendito e exaltado seja o nome santo daquele que vive, que reina para todos sempre. Aleluias. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Esta mensagem que nos salvou um dia, que nos resgatou. Aleluia. Somos livres, como já temos cantado aqui, porque um dia na cruz do Calvário, o Senhor Jesus, aleluia, derramou o seu sangue precioso para me salvar e salvar a sua vida. Sem demoras, abra sua Bíblia comigo, se você tem no seu carro, se os irmãos aqui têm, na sua casa, enfim, abra comigo no livro de Lucas. Vamos ler apenas dois versículos. Lucas, no capítulo, aleluia, Lucas, vamos ler no capítulo 22, e apenas o versículo. Glória ao nome de Jesus. Vai abrindo a sua Bíblia em Lucas, capítulo 22. Exaltado seja o Senhor. E o versículo 19 e o versículo 20. Vai dar um tempinho para você acompanhar, né? Você que pode acompanhar, né? Só não desliga o celular aí para procurar no celular, senão você vai se desconectar, né? Aleluia. Diz assim a palavra do Senhor, Lucas, capítulo 22. Os versos são o 19 e o 20. Diz assim: e tomando pão e havendo dado graças, partiu e lhe disse: isto é o meu corpo, que por vós é dado. Fazei isto em memória de mim. Versículo 20. Semelhantemente, tomou o cálice depois de ceiar, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue, que é derramado por vós. Amém? Aleluia. Vamos orar ao nosso Deus, apenas com dois versículos. Medite nesses versículos e ore comigo nesse momento, amado. Querido Deus Pai Todo-Poderoso, nós queremos te louvar, agradecer o teu nome, na beleza da tua santidade, Senhor, porque sabemos que o Senhor está juntamente conosco. Esses cultos que estão sendo feitos, Pai, online, Senhor, nesse domingo à tarde, nesse domingo ensolarado, onde nós sentimos a tua presença aqui, Senhor, nesse estúdio, nesse lugar onde foi preparado para cultuarmos a ti, Pai. Nós sabemos que os teus filhos estão ali nos seus carros, nas suas casas, aqui na América, no Brasil, enfim, aonde estiver alguém ouvindo a tua palavra, Senhor, creio eu que o Senhor vai falar com cada um deles, vai tocar nos teus corações, ó Pai. Os teus filhos que vão cear ainda, que não fizeram, Pai, fala com cada um, derrama com teu poder, ó Pai, que nós venhamos realmente sentir a tua graça, a tua presença, a manifestação do teu Espírito nesse lugar. É o que nós desejamos e cremos, ó Pai. Te damos graças em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Quero cumprimentar os irmãos com a paz do Senhor. Abra a sua Bíblia em Provérbios, livro de Provérbios, capítulo 3, o versículo 9 e o versículo 10. Gosto muito dessa passagem, porque além dela ser uma ordenança para nós, também existe uma promessa de Deus para nossas vidas. Aleluia! Livro de Provérbios, capítulo 3, e o versículo 9, que diz assim: honra ao Senhor com tua fazenda e com as primícias de toda a tua renda. Uma ordenança de Deus, né? E no versículo 10, existe uma promessa para quem faz isso: e encherão os teus celeiros abundantemente e transbordarão de mosto os teus lagares. Queremos orar nesse momento. Logo em seguida, os diáconos estarão recolhendo dízimo e oferta para a obra do Senhor. Curva sua cabeça, Pai. Em nome de Jesus, nós estamos aqui diante da tua palavra, Senhor. A tua palavra diz, Senhor, que aquele que traz, Senhor, os dízimos, as ofertas, as suas primícias para a tua casa, a tua palavra diz que encherão, ó Pai, oh, aleluia, abundantemente, ó Pai, as suas dispensas, porque nós cremos na tua palavra, ó Senhor, e nós cremos que tu és um Deus que supre toda a nossa necessidade dentro
dentro das tuas mãos, dentro da tua vontade. Por isso, Senhor, nós pedimos as tuas mãos estendidas sobre a vida dos teus filhos, Senhor, sobre a casa, sobre tudo aquilo, Senhor, que tu tem dado para a tua igreja, para os teus filhos administrar. Da tua bênção, estende as tuas mãos. Faz o teu milagre, Senhor, para que o teu nome seja glorificado na vida da tua igreja, em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Somente o ousado amor de Deus, amém, que nos faz entender que nós somos, aleluia, filhos, herdeiros do céu, amém? Aleluia. É isso que nós vamos cantar agora. Ousado amor do Senhor Jesus Cristo. Eu sou santo. Antes de eu falar, eu cantava sozinho. E desse as luzes
águas montanhas pra me encontrar. Derruba as muralhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Traços das loucas, escalas montanhas pra me encontrar. Derruba as muralhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Ressonante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, me deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso encontrá-lo. Amado Deus, Pai Celestial, nós te agradecemos, ó Pai, te bendizemos por essa oportunidade, Senhor. Somos gratos, Senhor, por sentir essa presença maravilhosa, ó Pai querido. Te agradecemos por ter aqui o Senhor de nos cuidar, estar com as tuas mãos estendidas sobre nós. Vamos continuar a sessão desse culto de ceia, Papai. O teu filho irá ministrar novamente a tua palavra, Senhor. E que ela venha ser de guarida aos nossos corações, Papai. Que nós possamos estar preparados para receber ela, Senhor. E colocá-la em produtividade nas nossas vidas. O teu servo, uma vez mais, é o que nós te pedimos no nome de Jesus. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Irmãos, nós estamos vivendo um momento que provavelmente, como estávamos falando com o pastor André, é um momento que ele vai para a história do tempo, onde a Igreja de Cristo, ela se reúne fora das paredes para buscar a face do poderoso Deus. Nós aqui na congregação, em Washington City, fomos abençoados e agraciados pelo carinho de todos os irmãos, os que estão lá fora agora neste momento, no parque lot, no estacionamento da igreja. Já estamos com o segundo grupo aqui e louvamos a Deus porque alcançamos, para a glória de Deus, a marca de 44 veículos nos dois tempos. E nós temos, no mínimo ali, um carro pelo outro, duas pessoas. E aqui está o staff da igreja, que eu já quero agradecer a Deus pela vida de vocês, pela vida do pastor André, pela vida do pastor Giovanni, homens que Deus nos tem dado para fazer a grande obra de Deus aqui na congregação de Washington DC. Agradecer a Deus pela vida do pastor Samuel, que tem investido seu tempo desde a semana, preparando a forma visual para que este culto possa acontecer. Louvamos a Deus pela vida do João e do Davi, que estão aí neste time de mídia social, pelos irmãos do som, ou seja, do grupo de louvor, pastor Edinho e diácono Samuel, Mazani, Juliana, Zoraldo, as nossas queridas irmãs que carinhosamente prepararam a mesa da ceia, irmã Lorenês, irmã Yolanda. Foi um grande trabalho e a gente estava na expectativa do que ia acontecer, Juliana, todo o departamento dos diáconos, na pessoa do nosso líder de diáconos, pastor Ronaldo, irmão Ronaldo, diácono Ronaldo, todos os diáconos que colaboraram na organização ali no estacionamento, pela vida de cada irmão, membro da Igreja de Cristo, que está participando da Santa Ceia, que Deus os abençoe em Cristo Jesus. Eu quero rapidamente falar uma palavra do Senhor para o teu coração. Se esqueci de algum nome, nós pedimos desculpas. Mas também queremos lembrar do nosso pastor presidente, pastor João Freire Costa. Homem de Deus, que Deus tem dado a ele visão, estratégia, para nesse tempo de crise, de pandemia, nos orientar, nos dirigir, como proceder com as congregações. A honra, a glória seja dada a Deus, mas louvamos a Deus pela vida do nosso querido pastor.
palavra de Deus, no livro de Hebreus, capítulo 10, versículo 8, começa a repetir o versículo 5, dizendo assim o escritor: primeiro ele disse, sacrifícios, ofertas, holocaustos e ofertas pelo pecado, não quisestes, nem deles te agradaste, os quais eram feitos conforme a lei. Então ele acrescentou, aqui estou, vim para fazer a tua vontade. Ele cancela o primeiro para estabelecer o segundo. Pelo cumprimento desta vontade, fomos santificados por meio do sacrifício do corpo de Jesus Cristo, oferecido uma vez por todas. Dia após dia, todo sacerdote apresentava-se e exercia os seus deveres religiosos. Repetidamente oferecia os mesmos sacrifícios que nunca podem remover os pecados. Mas, quando este sacerdote acabou de oferecer para sempre um único sacrifício pelos pecados, assentou-se à direita de Deus. Daí em diante, ele está esperando até que os seus inimigos sejam colocados por estrado dos seus pés, porque por meio de um único sacrifício, ele aperfeiçoou para sempre os que estão sendo santificados. Amém. Amados, que palavra poderosa, gloriosa, palavra de Deus. O escritor aos Hebreus, ele tinha preocupação de falar com seus conterrâneos e de mostrar a eles o que aconteceu na pessoa do Senhor Jesus Cristo. E ainda quando os hebreus, não tendo entendimento da realidade da nova aliança, eles estavam presos por aquela aliança, a qual foi feita a Páscoa, quando Moisés lá atrás, ele sacrificou o cordeiro, derramou o sangue do cordeiro, o povo saiu do Egito, o povo entrou na terra prometida, e ali a bênção do poderoso Deus veio sobre toda aquela gente. Havia a manifestação da glória poderosa de Deus. O povo de Israel, eles desde o deserto, até na Canaã terrestre, até passando pelos juízes, passando pelos reis, pelos profetas, eles foram vistos, eles vivenciaram a manifestação do Deus Todo-Poderoso, Deus dos exércitos de Israel. E junto com eles haviam sacerdotes em todo esse tempo, entrando e saindo, prestando os sacrifícios de bois, sacrifícios de bode, sacrifícios das novilhas, sacrifícios das pombas, enfim, para cada festa, para cada período. Havia também um sacrifício pelos pecados de toda a nação. Quando o sacerdote uma vez entrava no Santo dos Santos, aspergia o sangue para que houvesse a remissão de pecados. Mas a Bíblia Sagrada diz que tudo isso se tornou uma religiosidade. Havia necessidade do segundo, ele mesmo vir, para que não houvesse a repetição daqueles sacrifícios. E nós louvamos a Deus porque Jesus Cristo se fez cordeiro. Jesus Cristo se fez um sacerdote. Jesus Cristo, ele em si derramou seu sangue, foi moído, vituperado, foi ali, levou sobre si os nossos pecados, as nossas transgressões, conforme Isaías 53. E aqui em Hebreus, no capítulo 10, nós entendemos uma coisa clara e objetiva. Quando Jesus Cristo foi à cruz do Calvário, e ali ele se apresentou como aquele cordeiro mudo e que do sangue puro verteu na cruz, então ali se acabou todo tipo de expiação, porque nele houve a santificação e não há mais a necessidade de se expiar, de matar o animal, porque já foi derramado o sangue puro, verdadeiro de Jesus Cristo, que purifica-nos de todo o pecado. E o versículo que nós lemos diz assim: mas quando este sacerdote acabou de oferecer para sempre um único sacrifício pelos pecados, assentou-se à direita de Deus. Ele o cordeiro, mas o sacerdote. Quando o sacerdote, sendo o cordeiro, quando ele termina, quando expira, quando Jesus diz, Tetelestai, ele, como sacerdote, agora é ascendido ao trono de Deus, está
E nesta tarde, nós convidamos a Igreja de Cristo a viver este momento, a saber que Jesus Cristo, Ele, o sumo sacerdote, está à direita de Deus Pai, e intercede por nós. Na Santa Ceia, trazemos a memória de Cristo. Louvamos a Deus pela vida de cada um de vocês, Pai, no nome de Jesus. Que a Tua palavra, que é poderosa, é santa, fiel, verdadeira. Oh, meu Pai, que esta palavra produza frutos, Pai. Que o nome de Jesus seja glorificado. Hoje, na Santa Ceia, nós louvamos a Ti, Senhor Jesus, que está à direita de Deus, Pai, e intercede por nós. Abençoa-nos em tudo para a glória do nome de Jesus. Amém. E glória ao nome do Senhor Jesus. Vamos fazer a leitura da Santa Ceia do Senhor, Diácono Diego, sem máscara, adorando a Deus aqui através da leitura da Santa Ceia. Enquanto isso, vamos nos preparando, pastor André, pastor Giovanni e eu estaremos ali nos preparando para a ministração da Santa Ceia. Saúde os irmãos com a paz do Senhor, amém. Abra a sua Bíblia conosco em 1 Coríntios, capítulo 11, e o versículo 23, que diz assim: porque eu recebi do Senhor, que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o partiu e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo que é partido por vós. Fazer isto em memória de mim. Semelhantemente, também depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazer isso todas as vezes que beberdes em memória de mim. Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, te agradecemos, Senhor, uma vez mais, porque o Senhor nos tem dado, Senhor, apesar dessa situação que estamos enfrentando, o privilégio de estar aqui, Senhor, ceando, Papai, fazendo aquilo que o Senhor ensinou aos Teus discípulos. E nós te damos a honra, a glória e o louvor para sempre, porque Tu és digno de toda adoração, de toda honra, de toda glória e também de todo louvor. Amém. O grupo de louvor se aproximando. Vamos adorar porque Ele vive, amém? Nós só estamos aqui nessa tarde adorando Jesus porque Ele vive, amém? Porque Ele ressuscitou. Bem conhecido, agora é Jesus com alegria conosco. Aleluia, pastor Joel. Vamos orar pelo pão, irmãos. Pastor André, orando pelo pão. Aleluia. Pai, em nome de Jesus, queremos te agradecer pela oportunidade, ó Pai. E nós queremos, Senhor, agradecer por esse pão, ó Senhor, representando aqui, Senhor, o Teu corpo, que foi sacrificado, Senhor, que foi moído na cruz do Calvário. Queremos te agradecer por tudo, em nome de Jesus. Amém e amém. Deus tem nós, Jesus, em vivo,
Thank you.
Por essa rica oportunidade, nós estamos na tua casa, Senhor, junto com nossos irmãos, ó Pai. Já saudosos de estar participando deste momento tão sublime, Pai. Tão grandioso que está participando do corpo e do sangue. Apesar de ser um memorial, Pai, mas esse é o fortificante dos crentes. Aquele que é salvo, que é lavado. Aquele que sabe que serve o Deus verdadeiro. O Deus que se entregou na cruz do Calvário para os nossos pecados, pelas nossas falhas. Pai, nós vamos te apresentar agora, Pai, esse suco, Pai. E foi feito pela mão do homem, Pai. Industrializado, sei. Mas nesse momento representa o teu sangue. E a partir do momento que nós oramos e consagramos, nós queremos que assim seja, Pai. O sangue que foi vertido naquela cruz para perder os nossos pecados. Para aliviar nossas culpas, para levar sobre si as nossas dores, ó Pai. Nós te louvamos, ó Senhor, e te agradecemos por cada irmão que irá participar neste momento, Senhor, neste momento tão sublime. Nós te louvamos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém e amém. Aleluia. Vamos lá, vamos respeitar e
Aí mesmo no seu carro, tira um minuto de adoração. Deus nos concedeu esta vitória, irmãos. No meio da pandemia, no meio de tantas más notícias, quantos partiram, quantos problemas criaram, mas o nosso Deus, Ele tem sido fiel. A mão do Senhor tem estado sobre nós e nos protegendo, e nos dando a bênção de estarmos nesta tarde, participando do corpo e do sangue do Cristo vivo, neste momento tão precioso. Adore a Deus. Dê um minuto de adoração ao Senhor. Aleluia. Aleluia.
querido Deus, Pai Todo-Poderoso. Paizinho querido, mais uma vez, Papai, te agradecemos, Senhor, por esse dia tão especial, Papai querido, que o Senhor permitiu, Papai, estarmos em comunhão com a tua igreja, Senhor. Papai, obrigado, Senhor, pelo sacrifício perfeito, Senhor, que o Senhor fez por nós, Papai querido. Nós te agradecemos, Senhor, por tudo, Papai, que o Senhor tem feito, Papai, cuidado da tua igreja, Senhor. Papai, que o Senhor possa, Senhor, derramar uma semana de bênção para os teus filhos, Senhor. Papai, obrigado por todos que vieram e participaram conosco, Senhor. Papai, derrama da tua unção sobre a tua igreja, Papai, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Louvamos a Deus pelo privilégio que Ele nos concedeu nesta noite, nesta tarde, onde a Igreja de Cristo se reuniu para adorar e exaltar o poderoso, maravilhoso, glorioso nome de Jesus Cristo. Irmãos queridos, estamos encerrando o nosso culto de adoração a Deus. Vamos nesta última oração, fazemos uma oração pelos pedidos de oração que vieram via a nossa mídia social, pelos irmãos que estão no Parque Ló. Que Deus os abençoe em Cristo Jesus. Neste momento, vamos trazer a encerração desse serviço, mas não vamos encerrar este serviço, mas não vamos sair da gloriosa presença do Senhor. Que Deus os abençoe. Quero convidar mais uma vez pastor Giovanni para esta oração final, agradecendo a Deus por este culto e também orando pelos pedidos de oração. Glória a Deus. Deus, nesse momento, vamos fazer oração por cada irmão que tem feito seu pedido, também para os aniversariantes da semana, né, pastor? Aqueles que, os irmãos que aniversariaram, que não podemos estar no culto, mas sinta-se a presença de Deus agora, nós estaremos orando por você, e onde você está, a boa mão do Senhor vai estar sobre você. Oramos a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Oramos então. Pai querido, Pai eterno, uma vez mais te louvamos, uma vez mais te agradecemos. Neste momento, Senhor, a qual colocamos uma vírgula, Senhor, nessa adoração, porque estaremos daqui com nosso coração jubilosos, cheios, ó Pai, te glorificando, te exaltando e te bendizendo pelas tuas bênçãos que foram derramadas nessa tarde sobre este local, Senhor. Agradecemos por cada vida que se propôs aí no seu lar, com a sua família, e vinha ao Parque Ló, Senhor Jesus, para se passar nesse momento glorioso, nesse momento sublime. Eu sei que eles foram impactados e voltaram para os seus lares, ó Pai, com os seus corações jubilosos, agradecendo pela tua presença, assim como os nossos irmãos que aqui ainda estão, Senhor, ali no Parque Ló. Sabemos que mesmo de lá, eles puderam sentir a tua presença, a tua glória, o teu Espírito Santo nos tocando, envolvendo, abraçando a cada filho teu. Te pedimos agora, Senhor, por cada pedido de oração, por cada servo que colocou o seu pedido na tua presença, crendo, Senhor, e nós cremos também, juntamos a nossa fé junto com os nossos irmãos, já crendo na vitória, crendo, Senhor Jesus, na solução do problema, crendo na cura, crendo na a porta que foi pedida para ser aberta. Papai, eu não sei, eu não conheço o pedido dos teus filhos, mas tu sabe, Pai, entre com a tua providência, com as tuas boas mãos e faça conforme a tua vontade. Também louvamos pela vida de cada irmão que completou mais um ano de vida durante essa semana, Senhor. Que as tuas boas mãos possam estar estendidas sobre eles, guardando, protegendo, multiplicando os anos de vida do teu servo sobre essa terra, na tua presença. Guia os passos, que o teu Espírito Santo possa estar sempre presente, dando a melhor direção para os teus filhos. Nós te louvamos por este culto, pelas nossas famílias, pela nossa casa, pelos nossos pastor João Freire, pelo nosso pastor João Silva aqui presente, Pai, pela sua casa, que o Senhor venha cuidar e guardar, assim como lá em todos os teus servos, nós te pedimos nesse dia e nessa tarde, já te agradecemos pelas tuas boas mãos sobre nossas vidas, no nome de Jesus. Amém e amém. Nosso pastor, dando a bênção ao pastor. Estenda suas mãos. A graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e as consolações do Espírito Santo sejam com todo o povo de Deus. E junto vamos dizer: Amém. Amém.
Thank you.